Curiosidades incríveis sobre trens. Você sabia que existem trens que desafiam a gravidade, atravessam desertos intermináveis e até mesmo funcionam sem trilhos? Hoje, eu vou te contar algumas curiosidades incríveis sobre os trens que você provavelmente não sabia. Fica comigo até o final e descubra fatos que vão te surpreender. Começando com o básico, você sabia que o trem mais rápido do mundo é o Maglev, que usa tecnologia de levitação magnética? Ele pode atingir uma velocidade impressionante de 603 km por hora. É mais rápido que muitos aviões comerciais durante a decolagem. Impressionante, né? E o que dizer do trem mais longo? Em 2001, na Austrália, foi realizado um teste com um trem de carga que tinha incríveis 682 vagões, totalizando mais de 7 km de comprimento. É praticamente impossível ver o começo e o fim dele ao mesmo tempo. Agora, vamos subir. A ferrovia mais alta do mundo é a ferrovia Qinghai Tibet, na China. Ela chega a uma altitude de mais de 5 mil metros acima do nível do mar. Por isso, os vagões têm oxigênio disponível para os passageiros, já que respirar lá em cima não é tão fácil. Pode parecer loucura, mas existem trens que não precisam de trilhos. Eles funcionam sobre colchões de ar, como overcrafts, ou com a tecnologia Maglev, que usa ímãs para flutuar. Isso reduz o atrito e aumenta a eficiência, deixando as viagens muito mais rápidas e silenciosas. Você sabia que trens também enfrentam condições extremas? Na Rússia, o trem transiberiano atravessa regiões onde as temperaturas chegam a menos 40 graus Celsius, enquanto o trem mauritano, na África, cruza desertos com temperaturas acima de 50 graus Celsius. Esses trens são projetados especialmente para aguentar essas condições. E que tal um trem que nunca para? Na China, um projeto experimental criou um trem onde os passageiros embarcam e desembarcam em cápsulas conectadas ao vagão principal, sem que o trem precise parar nas estações. Isso economiza muito tempo durante as viagens. Essas foram apenas algumas curiosidades incríveis sobre o mundo dos trens. E aí, qual dessas te surpreendeu mais? Deixe aqui nos comentários. Não esqueça de curtir o vídeo e se inscrever no canal para mais conteúdos como esse. Nos vemos no próximo vídeo. Até mais!